Eu vou começar hoje o meu primeiro treino de adaptação dos quatro. Então, hoje, especificamente, nós vamos trabalhar mais técnica de execução e vamos começar a ter um pouco mais de consciência corporal. O que eu quero que quem está acompanhando comece a prestar atenção é na contração ideal do músculo. Em vez de você só carregar peso, quem carrega peso trabalha na sacaria, trabalha com mudança. Você que treina musculação para hipertrofia vai sentir a contração do quadríceps. Vai estar sempre com a cabeça pensando no quadríceps, no cansaço dele. Não esquece a carga. Vamos trabalhar a contração ideal. E só uma coisa, eu machuquei o dedo, então eu vou treinar descalço. Então, pessoal que tiver aí achar esquisito, não é nada esquisito não, tá? É absolutamente normal. Mas a gente já não queria atrasar um pouco mais o início do projeto. Então eu vou treinar desse jeito mesmo. A partir de agora, chega de conversa. No final do treino, aí eu digo o que aconteceu, beleza? Vai! Because of my age.
descrever o treino agora, o que foi que aconteceu. Eu fiz duas séries leves de agachamento para começar, as duas pré-séries que eu tinha falado. E em todos os outros exercícios foram feitas três séries entre 12 e 15 repetições. Geralmente a primeira série eu consegui fazer 15, aí pronto, como marombeiro normal, né, acabei esticando um pouquinho o peso e as outras não deram 12, não deram 15, foram só 12. Em nenhum momento foi feito nem falha total, nem falha máxima, nem nada disso. São treinos de adaptação, sensação de queimação muscular e pronto, acabou. O único exercício que foram feitos quatro séries foi o stiff no final. Foi só um exercício para a parte posterior, mas como é um exercício muito potente, eu já tenho certeza que amanhã eu vou estar sentindo bastante ele. Acompanhe a gente pelo Face, eu vou descrever todos os treinamentos a partir de agora. Vamos participar, faça suas fotos, suas medidas e hurra!